Olá, escritora, eu sou Andressa Labazinski, nova colaboradora aqui do Carreira Literária, e hoje daremos início à nossa nova coluna sobre best-sellers. Um relatório nos Estados Unidos declarou que 55 mil novas obras são lançadas todos os anos, e destes, apenas 220 encabeçam a lista dos mais vendidos. Apenas 3 ou 4 vão vender mais de 1 milhão de exemplares. O que esses livros têm de especial? Será que tem alguma coisa que permeie todos eles, ou se o sucesso é aleatório? Um grande estudo na Universidade de Stanford, nos Estados Unidos, utilizando uma tecnologia muito avançada, com um computador que podia ler milhares de livros em pouco tempo, e eles podiam lançar vários algoritmos em busca de padrões, afirmou que esse sucesso não é tão aleatório assim. Baseados neste estudo, que você pode encontrar no livro Segredos dos Best-Seller, e deixando de lado qualquer mérito do que é bom ou ruim, e ferramentas práticas de venda, como investimento financeiro, investimento em publicidade, design gráfico, ou coisas aleatórias do destino das quais a gente não consegue mensurar, que ajudam no sucesso de um livro, aqui vão 5 dicas para você escrever um best-seller. Dica número 1. Escolha tópicos familiares ao público. Você já parou para pensar por que você lê os livros que lê? Você pode me falar, eu gosto de ler livros de amor, livros sobre guerra, livros sobre negócios, livros sobre futebol. Todo livro deve incluir tópicos que gerem uma imagem mental, emocional e imaginativa. E os best-sellers têm como perfil utilizar tópicos que são populares e comuns àquela época. O DNA comum entre os best-sellers, identificados pelo esse algoritmo, é criar um realismo e uma identificação. Cenas que exibem pessoas se comunicando, personagens interagindo, química entre os personagens, laços familiares. Leitores gostam de ver as suas realidades possíveis dramatizadas no livro. Dentro dos tópicos descritos como bons, temos casamento, morte, impostos, lembrando que esse é um estudo americano, tecnologia, armas, trabalho, escola, presidentes, crianças, mães, imprensa. Com o que foi dito sobre esses tópicos, vamos então para a dica número 2. Conte logo a história. O estudo apresentou que um best-seller utiliza, em média, 4 tópicos durante um livro. E os autores campeões de venda entregam com consistência uma dedicação de pelo menos 30% do livro para apenas um tópico, no máximo 2. Enquanto autores não campeões de venda tendem a trazer mais ideias para a história e contar a história de vários ângulos diferentes. Contar uma história com menos tópicos implica em foco no que é importante e ausência de enredos secundários desnecessários. Escritores são observadores natos e é natural que eles queiram colocar em seu texto tudo o que eles observam sobre a condição humana. E apesar dessa ser uma empreitada intelectual interessante, para o mercado isso não vende. O foco na história leva uma profundidade e uma narrativa mais rápida e fácil de ser acompanhada. Em resumo, deve haver um tópico principal para cada livro e os tópicos secundários, nas suas devidas proporções, devem servir para aumentar o conflito e a carga dramática da história. Dica número 3. Você deve pegar o leitor pelo pescoço nas primeiras 40 páginas. Valorize o ritmo e as sensações. Não há exemplo melhor para falarmos de sensações do que o sucesso de público 50 Tons de Cinza. Considerada por muitas pessoas do meio literário um livro horrível, mal escrito, de estilo ruim, representação enganosa de temas importantes, foi uma leitura que ultrajou diversos leitores, mas impressionou muitos livreiros, que viram até os seus leitores mais ávidos e inteligentes, que afirmavam que o livro era mal escrito, lendo todos os livros da série. Não é à toa que o livro vendeu 125 milhões de exemplares nos seus primeiros 4 anos. Contradizendo tudo o que foi falado anteriormente sobre tópicos polêmicos não vendem, como que a gente pode explicar que um livro que a princípio é mal escrito e fala sobre sadomasoquismo pôde ter vendido tanto e virado uma febre mundial? É aí que os autores do livro pararam para analisar o que, ele tinha de diferente. Junto com vários estudantes, eles fizeram uma pesquisa sobre como um texto pode alterar as nossas sensações físicas enquanto estamos lendo. Aquele frio na barriga, um aperto no peito, aquela inquietação quando o livro traz aquela virada ou muda o ritmo. Em 50 Tons de Cinza temos tantas viradas emocionais com tanta regularidade que o leitor sente a vibração das palavras no próprio corpo. Isso nos faz pensar que a leitura muitas vezes não é só uma questão intelectual, e muito mais emocional e inconsciente do que a gente imagina. Uma coisa que a gente vê que está mal escrito ou que intelectualmente aquilo não te agrada, mas de certa forma ele causa tantas sensações no seu corpo que você não sabe nem dizer o porquê você gosta, mas gosta e vende bastante. O ritmo é importante. Todo livro ele deve ser cadenciado e no caso 50 Tons de Cinza, os personagens se entendem e desentendem o tempo todo e vários ganchos
prendem o leitor e fazem com que ele fique, de fato, viciado na leitura. Esse é um cuidado que você deve ter como escritor. As desacelerações e acelerações, criar picos, ganchos que façam que o leitor fique preso à narrativa, são muito importantes. Dica número 4. O estilo literário. O estilo é um tema complexo e a gente poderia fazer um vídeo só para falar sobre isso. Mas o que determina um estilo que venda bastante? Seriam boas metáforas? Ou então a capacidade do escritor de encontrar boas palavras ou expressões para exprimir aqueles sentimentos que a gente só consegue sentir e não falar? O estilo é o que é capaz de exatamente renovar uma história familiar e tornar algo completamente novo. Todos os autores têm aqui, então, um grande desafio de criar uma individualidade, algo que caracterize o texto como seu, uma assinatura. Dentro dos best-sellers de hoje, a linguagem se aproxima muito da linguagem diária do homem comum. Encontramos um estilo mais informal e menos rebuscado de concatenar as ideias. Um dos prazeres de ler é a aproximação que o leitor tem com o narrador. Um exemplo prático disso é o uso informal de reticências, onde a gente usa para deixar um pensamento em aberto. Pensamento este que vai ser completado pelo leitor que está engajado na narrativa. Dica número 5. Crie um bom título. O título dos best-sellers trazem, em geral, um grande resumo do que você vai encontrar na narrativa. Por exemplo, títulos que são muito em alta na última década. A Garota no Trem, A Garota Exemplar, A Garota no Gelo. São títulos que nos direcionam a entender que aquele texto vai trazer o personagem como foco e agente principal. Alguns títulos campeões de venda trazem localizações físicas. Em histórias onde a ambientação tem um poder narrativo maior do que qualquer outra coisa, vencendo até os personagens. Um exemplo, A Montanha Gelada, A Casa Negra. Outros títulos capturam eventos. A Queda de Gigantes, O Dia, Um Beijo. Nesse caso, os personagens não são os agentes primários. Os eventos se sobrepõem a eles. Mas mais comum do que qualquer outra coisa em títulos de best-seller são os títulos que trazem apenas uma coisa. Um substantivo simples precedido de um artigo definido. O Presente, A Cabana, O Alquimista. E muitas outras vezes eles podem ser, então, acompanhados de uma outra palavra específica que dê uma qualidade a eles. Por exemplo, A Lágrima de Dragão, e não só Lágrimas, O Código da Vinci, e não só Código. E você, o que acha que torna um livro best-seller? Você acha que existe realmente um padrão entre eles? Deixe aqui embaixo nos comentários a sua resposta. Se você está gostando do novo conteúdo do Carreira Literária, não deixe de deixar um joinha aqui embaixo e se inscrever no canal. Um grande abraço e até mais!